Deus convida ao banquete do reino, onde não há privilégios, mas privilegiados, os pobres e necessitados. Celebremos em comunhão com os servidores da comunidade, especialmente os catequistas nesse seu dia. E vamos dar início a essa celebração recebendo o nosso celebrante, ministros e coroinhas com o número 265. 265. Todo dia eu encontro muita gente. Yeah.
Com carinho, preparaste uma mesa para o pobre.
olhos vendados, que liberta os prisioneiros e os sacia com favor. Com carinho, preparados suas famílias para o pobre. Derramastes lá no alto uma chuva generosa, e vossa terra, vossa herança, já cansada, renovastes, e ali vosso rebanho encontrou sua morada. Com carinho, preparastes essa terra para o pobre. Com carinho, preparastes suas famílias para o pobre. Leitura da Carta aos Hebreus. Irmãos, vós não vos aproximastes de uma realidade palpável, voo ardente e escuridão, trevas e tempestade, som da trombeta e voz poderosa, que os ouvintes suplicaram não continuasse. Mas vós vos aproximastes do monte de Sião e da cidade de Deus vivo, a Jerusalém Celeste, da reunião festiva de milhões de anjos, da Assembleia dos Primogênitos, cujos nomes estão escritos nos céus, de Deus, o juiz de todos, dos Espíritos dos justos, que chegaram à perfeição de Jesus, mediador da nova aliança. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E todos a ficarem de pé, para junto com o canto 384, aclamarmos do Evangelho. 384. Wow.
homem inteligente, escuta a voz do sábio. E o sábio não busca a sua sabedoria, senão naquele que tudo pode. Aquele que hoje, na segunda leitura, nos apresenta como o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus de Jesus Cristo. De quem todos nós nos aproximamos. E não de uma montanha fumegada, não de vozes trovões, seja lá, vozes de trovões, que os nossos antepassados escutaram e que reclamaram a Moisés para que essa voz não se fizesse ouvir de novo. Nós nos aproximamos de um Deus que é presença na nossa vida. É um Deus que educa, é um Deus que aconselha, um Deus que, cuja palavra nós acabamos de cantar, não seca já mais. E Jesus nos diz que a palavra dele é como a chuva que cai do céu e não volta para lá enquanto não produzir os efeitos pelos quais ela foi pronunciada. E quais são então os efeitos pelas quais essa palavra, pelos quais essa palavra foi proclamada, foi anunciada, foi declarada, se fez ouvir? Os efeitos dessa palavra se resumem em duas ideias fundamentais. A primeira ideia se chama humildade. A segunda ideia se chama gratuidade. Assim poderíamos dizer que as leituras de hoje nos indicam o caminho que nós devemos seguir se realmente quisermos um dia possuir o reino dos céus. Por que que realmente isso nos conduz nessa direção e para essa direção? Se não vejamos, na primeira leitura, o sábio eclesiástico, como um pai de família, como uma mãe de família, como uma avó ou um avó, como a dona Sebastiana, porque nós estamos reunidos aqui para celebrar a missa de ação de graças, de agradecimento. Na verdade, nós não estamos aqui para rezar a missa pelo desaparecimento dela, pela morte dela, mas nós estamos aqui reunidos para celebrar em ação de graças, pela gratuidade dela, a disponibilidade dela, o tempo que ela gastou, as energias que ela desprendeu, os sacrifícios, as lágrimas que ela derramou quando olhava para as suas crianças na catequese e notava dificuldades em elas aprenderem e elas seguirem o caminho certo. Então, a primeira leitura coloca no centro, se assim nós quisermos entender, a dona Sebastiana. E nós somos convidados a reouvir. Algumas crianças talvez não conheceram, as coruinhas não conheceram, talvez. E talvez alguns adolescentes não a conheceram. Mas as pessoas um pouquinho mais idosas conheceram. E inclusive guardam consigo lembranças, não lembranças só de ouvido, mas lembranças palpáveis. Uma fotografia, um pôster, um cartão postal, uma coisa assim qualquer, um quadro. E não somente a família de sangue se lembra com saudades dessa pessoa, Sebastiana, mas toda a comunidade da Figueira tira o chapéu diante da sabedoria com que aquela mulher soube trabalhar, soube educar, soube catequizar, soube evangelizar. E hoje a primeira leitura nos diz: meu filho, escute. Primeira leitura: filho, realiza teus trabalhos com mansidão e serás amado mais do que um homem generoso. Mansidão, meus irmãos e minhas irmãs, é sinônima, essa palavra é sinônima da palavra humildade. E quem é o protótipo, quem é a figura mais importante que nos indica o caminho verdadeiro da humildade? É Jesus. E por isso é que nós, no apostolado de oração,
encontrarmos uma forma de clamarmos, suplicarmos que Jesus nos ensine a sermos mansos e humildes. E então dissemos: Jesus, manso e humilde de coração, fazei a nossa oração e o seu teu propósito. Então, na primeira leitura, meus irmãos e minhas irmãs, está nos dizendo que nós não temos outro marco, outra medida de viver a humildade, senão olhar para Jesus e fazer e suplicar que Ele nos ensine a sermos mansos. Porque a mansidão, porque a humildade é o caminho da sabedoria. Somente aprende quem se humilha, quem abre o seu coração, quem se coloca no lugar de um discípulo. Colocar-se no lugar de um discípulo implica ter um mestre, alguém que é maior. Colocar-se no lugar de um catequizando implica ter um catequista ou uma catequista. No lugar de se colocar um aluno, implica ter um professor que ensina. E aquele que ensina, presume-se que saiba um pouquinho mais do que aquele que está aprendendo. E aquele que está aprendendo, para que de fato as coisas fluam, para que entre alguma coisa, essa pessoa precisa se esvaziar, precisa se despir da arrogância, da prepotência, do orgulho. E por isso é que a primeira leitura ainda nos dizia que, na verdade, toda pessoa orgulhosa tem dentro de si uma planta que jogou raízes, nasceu raízes. E quando uma árvore tem raízes dentro de si, podem vir ventos, podem vir coisas que não dá de pouco, poderá abalar aquela árvore, porque ela tem raízes dentro de si. E por isso é que se diz, a primeira leitura está me dizendo, que todos os homens orgulhosos não têm remédio. Todas as pessoas que estão cheias de si não aprendem mais e não se corrigem, porque julgam-se saberem tudo. É assim que nós encontramos várias pessoas orgulhosas que a vida não avança, porque só chega-se, tem dentro de si a falsa ideia de que sabem tudo, são donas de tudo, têm a razão de tudo, conhecem tudo e por nada não nada para acrescentar. Mas desde que nós, olhando para Deus, nos humilhamos, nós descobriremos que neste mundo ninguém sabe tudo. Todos nós dependemos uns dos outros. Todos nós necessitamos de um olhar carinhoso, de uma atenção carinhosa. Todos nós dependemos daquele que está lá em cima. Então, diante da sua omnipotência, todos nós nos devemos humilhar. Todos nós nos devemos relacionar uns para com os outros dentro dessa dinâmica equacional. Existem ricos porque existem pobres. Existem pobres porque existem ricos. E como se não bastasse esse discurso, nós somos convidados a olhar para o Evangelho. Jesus é convidado com o homem rico, casa do fariseu, e ele vai. Quem eram os fariseus naquele tempo? Os fariseus eram os doutores da lei. Eram como se fossem os advogados hoje, os juízes, os desembargadores. Eram como se fossem hoje os senadores. Como se fossem hoje aqueles homens que estão lá no Senado discutindo o futuro do Brasil. Aqueles homens que, para além do salário já abonado, ainda reclamam e ainda ganham com aumento do salário. Então, uma outra pessoa sobrevive com um meio salário mínimo. 32 mil, que o senhor aqueles homens do Senado ganham. E ainda reclamam que é pouco. E são esses homens que convidam Jesus. E Jesus vai até a casa desse homem. E posto lá na casa deste homem, eles o observavam. Vejam o engraçado. Aqueles homens estavam observando Jesus para ver
qual será o futuro dele? E que lugar ele ocuparia? O que faria naquele lugar, naquele jantar? Mas afinal de contas, eles tinham olhos para ver e não conseguiam enxergar as necessidades dos outros. Eles tinham olhos para observar, não para construir, mas era observar para destruir. Tinham olhos não somente para aplaudir, não para aplaudir, mas para criticar, para pedir razões de como trair Jesus. E Jesus reparou, observou que aquela turma era uma turma dividida. Havia pessoas que queriam ocupar os primeiros lugares, mesmo não merecendo. Havia pessoas que não tinham condições de estar no primeiro lugar. Então Jesus divide o auditório, divide o público. Diz assim: meus irmãos e minhas irmãs, as pessoas mais humildes, as pessoas mais pobres, aquelas pessoas que não tinham condições, mesmo que nós não queiramos entender, forçando o texto, vejamos que se ele era um fariseu, os convidados dele não podiam ser de outra classe. Não é assim? Os convidados dele não podiam ter, tinham que ter a mesma escala, o mesmo escalão, o mesmo estatuto, o mesmo nível, de alto nível. E Jesus, tendo sido convidado, talvez até o observasse, porque ele não fazia parte da classe deles. Ele não era daqueles magistrados. Ele não era doutor. Ele não era juiz. Jesus tinha sido convidado, então estavam observando ele para ver como ele reagiria com aquelas pompas todas, com aquelas coisas de chiqueza, de comer, de comer. Entrar numa casa com tantos copos, tantos pratos, tanto talher, garfo para isso, garfo para aquilo, garfo. Não sabia daquilo, aquelas frescuras todas, aquelas burocracias todas. Não sabia disso aqui. Então eles estavam observando para ver se ele ou quebraria um copo, ou que deixaria cair um prato, talvez. Porque é assim. Jesus estava observando para a coisa mais importante, não para a coisa material. Quando vocês forem convidados para uma festa de casamento, não ocupem o primeiro lugar. Qual é a lição que Jesus estava dando? Quem se humilha será exaltado, e quem se exalta será humilhado. Portanto, se você quer ser elogiado, se você quer ser o primeiro lugar, você deve ser o último de todos. Jesus está nos dando duas lições ao mesmo tempo. Se de um lado nós devemos cuidar para que os outros nos exaltem, do outro lado está nos dizendo que o reino dos céus entrará no que se serve, se coloca no lugar de aprendizes. Aqueles que não sabem tudo, mas que estão constantemente aprendendo, como acabei de dizer há pouco. Ocupe o último lugar com aquele que serve, como aquele que está sempre buscando. Não se encha de orgulho, não diga eu sei tudo. Aprenda, saiba aprender. Chacoalhe a sua mente, o seu coração, tire tudo aquilo que é podridão, tudo aquilo que não presta, não ajuda você a crescer. E revista-se, crie sempre um espaço para aprender muito mais. Aliás, os nossos mais velhos nos ensinaram que o saber não ocupa. É assim, entendeu? Tá bom? O saber não ocupa espaço. Agora, só ocupa espaço na mente de um orgulhoso, um corrupto, e um ganancioso, e um vaidoso, e um que quer sempre estar acima dos outros. A outra lição que Jesus Cristo nos ensina. Jesus olha para aqueles homens e ao homem que tinha convidado, e diz assim: meu irmão, quando você convidar, quando você der um jantar, um almoço, não convide os grandes. Não convide a sua família, os seus amigos, aqueles que podem, que têm coisas.
já ouvi várias vezes. O que eu vou fazer? Está aqui. O único trecho que se fez daquele homem lá, aquele pedacinho que ele lá, aliás, ele próprio fez. O resto, né? Sei lá. O resto, quando nós vamos estar. Fazemos essa piada, uma desafiação, e lá botam brita, o barro, sei lá, uma madeira, choveu, carrega tudo. É assim. Relacionar-se com os grandes, com os irmãos e minhas irmãs, é isso. Se você, e é engraçado que hoje, os candidatos são muitos, partidos são muitos, mas se você me meter na briga dos partidos, você vai morrer, você vai padecer. Não se meta na briga dos candidatos, daqueles que são grandes, porque hoje eles são rivais. Quando um ganhar, ele vai puxar o outro. Quando não faz alianças, faz coligações. Há poucos tempos, há poucos dias, há um partido que ficava na rua, na rua dele, e hoje fizeram a coligação. Era um mundo que não se criticava, não se apoiava, não se bajulava. Quer dizer, bajulava no sentido de sai pra lá. Eles são coligados. E agora quem é que sofre? Se você se meter nessa briga, você tem pião, você vai sofrer. E por isso é que Jesus estava dizendo, olha ali, que olha, meus irmãos e minhas irmãs, cuidado. Não se iludam ao poder econômico. E vocês sabem muito isso bem, quem pode. Quem não pode, se sacode. E onde lutam dois grandes, os que padecem são os pequenos. E uma das coisas concretas é que quando o pai e a mãe brigam, você filho não pode se meter no meio. Porque de repente, a mãe vai para um lado, o pai vai para o outro lado. E quando existe uma briga familiar, os prejudicados sempre são os filhos. A mãe já está adulta, vai para o outro lado, vai se virar, vai arrumar a vida dela. E o pai também vai para o outro lado, vai arrumar a vida dele. Agora, vocês que são os filhos pequeninos ainda, padecem. E por isso que Jesus disse também, olha, quando vocês derem esmola, olhem não para as coisas materiais, olhem para as coisas mais importantes. É a pessoa humana, cuide da pessoa humana. Cuide da saúde, cuide da educação, cuide do bem-estar. E que os nossos grandes não conseguem enxergar isso. Os nossos políticos visam somente os seus interesses. Depois de eu ser votado, está bom, aquilo que eu queria. E então começo a lutar com um salário A, com um salário B. Quero estar lá em cima, os outros padecem. Jesus Cristo está se assumindo como aquele que ensina com autoridade. E todos nós, se formos inteligentes, meus irmãos e minhas irmãs, deixaremos de viver na casca. Deixaremos de viver na superfície. E assumiremos aquilo que são verdadeiramente valores, que nos indicam o caminho certo. E esse caminho não se faz sem a humildade e sem a gratuidade. Louvo a Deus por tudo que eu sou hoje, pela família que eu tenho. Louvo a Deus por ter colocado algumas pessoas na minha vida. A primeira pessoa que colocou na minha vida foi o meu pai, foi a minha mãe, os meus irmãos em casa. Saí de casa, encontrei uma catequista, um catequista. Encontrei um professor, uma professora. Encontrei tantas pessoas que Deus colocou na minha vida que me fizeram aquilo que eu sou hoje. E por isso eu ergo as minhas mãos ao céu e agradeço por tudo o que essas pessoas fizeram por mim. E de modo muito especial, nós da comunidade estamos homenageando essa grande figura, Sebastião, que em vida deu o seu sangue por você e por mim e por todos nós, porque se somos uma igreja consciente das suas obrigações, se somos uma igreja que caminha de mãos dadas, é porque houve pessoas que
que nos antecederam como essas senhoras. A essas pessoas, e por essas pessoas, nós devemos agradecer a Deus, nós devemos inclinar a nossa cabeça em sinal de humildade e de simplicidade, em adoração a Deus por tudo que elas e eles fizeram. Vamos agora nos colocar de pé, e não vejo que nós também, e digamos, Pai Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu nome, nosso Senhor, em nome de Deus, de Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu os mortos de lá, foi crucificado e crucificado, desceu as nossas mortes, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado direito de Deus Pai, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, o sacrifício que
e vamos oferecer, mostrar sempre a graça da salvação e vos poder ver a plenitude que realizamos nesta vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, do Pai, nosso dever dar-nos graças em nossa salvação. Dá-vos glória, só o Senhor Deus vivo e verdadeiro que existis antes de todo o tempo e permaneceis para sempre, habitando em uma luz inacessível. Mas porque sou o Deus de bondade e a fonte da vida, fizestes todas as coisas para abrir de bênçãos às vossas criaturas e a muitos alegrar com a vossa luz. Obrigado, Pai, a vossa luz. Eis, pois, dentro de vós todos os anjos que nos servem e glorificam sem cessar, contemplando a vossa glória. Com eles também nós e por nossa voz, tudo que criaste, celebramos o vosso nome, rezando a vossa voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Nós proclamamos a vossa grandeza, Pai Santo, a saber que não fizestes todas as coisas. Criaste o homem a mulher a vossa imagem e lhes confiaste todo o universo para que, servindo a vossa Criador, dominasse toda a criatura. E quando, pela desobediência, perderam a vossa amizade, não os abandonaste para o poder da morte, mas a todos socorrestes com bondade para que, ao procurarmos, nos pudessem encontrar. Sou e ainda mais ofereces muitas vezes a aliança aos homens e às mulheres. E os instruístes para os profetas da esperança da salvação. De tal modo, Pai Santo, amasses o mundo que chegava à plenitude dos tempos, nos enviaste o vosso próprio Filho para ser o nosso Salvador. Orai por nós, enviaste o vosso Filho. O verdadeiro homem concebido do Espírito Santo nasceu da Virgem Maria e viveu em tudo para te salvar a Deus do pecado. Anunciou aos pobres a salvação, aos oprimidos a liberdade, aos tristes a alegria. E para realizar o vosso plano de amor, entregou-se à morte e, ressuscitando dos mortos, venceu a morte e renovou a vida. Jesus Cristo deu-nos vida por sua morte. E a vida não mais vivemos para nós, mas para Ele, que por nós morreu e ressuscitou, enviou de vós o Pai e o Espírito Santo como primeiro dom aos vossos fiéis para santificar todas as coisas, levando a plenitude a sua obra. Por isso, nós digamos que o mesmo Espírito Santo santifique essas oferendas, a fim de que se torne o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, e Senhor nosso, para celebrarmos este grande mistério que Ele nos deixou, sinal da eterna aliança. Santificai a nossa oferenda, que é isso. Quando, pois, chegou, o vosso Pai a ser glorificado, tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim, enquanto se ava. Ele tomou o pão, deu graças e o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, e será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue. O sangue da nova e eterna aliança será derramado por vós e por todos para os santos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos a morte de Cristo e sua descida entre os mortos, proclamamos a sua ressurreição e ascensão à vossa direita e, esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos o corpo e o sangue, sacrifício do vosso agrado e salvação do mundo inteiro. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade o sacrifício deste da vossa Igreja e concedei aos povos participar do mesmo pão e do mesmo cálice, que, reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo, nós tornamos em Cristo um sacrifício vivo para o louvor da nossa glória. Fazei de nós um sacrifício de louvor. E agora, ó Pai, lembrai-vos de todos pelos quais oferecemos este sacrifício. O vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo João Francisco,
os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e todos os ministros, os catequistas da nossa paróquia, da nossa diocese, do nosso Brasil, os fiéis que em torno deste altar nos oferecem este sacrifício, o povo que vos pertence e todos aqueles que nos procuram pelo coração sincero. Lembrai-nos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-nos de todos os que morreram na paz do vosso Cristo, da dona Sebastiana e de todos os catequistas, de todos os mortos nos quais vós conheceis a fé. Todos nós, vossos filhos e filhas, concedei ao Pai de bondade e com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os apóstolos e todos os santos, possamos alcançar a graça eterna do vosso reino, onde com todas as criaturas libertas da corrupção do pecado da morte, nos glorificaremos por Cristo nosso Senhor. Concedei-nos ao Filho dos Eleitos. Por ele, Deus, amor, glória e graça. Por Cristo, com Cristo e Cristo, a voz de Deus Pai, todo poderoso, nome dado no Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, dizemos, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair a tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Graças a todos os males e Pai, damos hoje a nossa paz. Chegados para a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e do pecado da tentação, enquanto é da esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos nossos apóstolos, deixe-nos a paz, dou-vos a tua paz, não vês os nossos pecados, mas a fé na vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sejais com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, eis a nova Jerusalém, a cidade santa, convidados para nela entrar, graças a Jesus Cristo, a fonte da divina misericórdia, o pão vivo que desceu do céu para nos garantir a vida e a plenitude. Cordeiro de Deus, a bem-vindo ao pecado do mundo. Senhor, eu sou de mim, crês em minha oração, mas dizer uma palavra. Graças e louvores se dêem a todo momento. Nossa, Jesus Cristo, Sacramento. Graças e louvores se dêem a todo momento. Nossa, Jesus Cristo, Sacramento. Com o canto 145, aproximemos-nos da mesa eucarística.
277 ao canto final. 277.